Comissão de anistia, pelos poderes que lhe são investidos, pelos poderes legais e constitucionais que lhe são investidos, em nome do povo e do Estado brasileiro, pede desculpas oficiais à senhora pelos erros que o Estado cometeu contra o seu filho, a senhora e toda a sua família. O Estado deve pedir desculpas pelo que ele cometeu. Desculpas. E elas só queriam isso, essa reparação e esse perdão. Perdão. Desculpas. Anos de chumbo. Supressão de direitos e garantias fundamentais. Cassação de mandatos. Prisões arbitrárias. Torturas. Desaparecimentos. Mortes. Estado de exceção como modelo de governo. A resistência à ditadura reuniu brasileiros com origens e histórias de vida bastante distintas, mas que compartilhavam ideais democráticos e tinham, em comum, um projeto de nação inviabilizado com a democracia interrompida. Elas não cometeram crime, porque é legítimo se insurgir contra um governo usurpador e ilegítimo. E foi isso que elas fizeram durante a ditadura. O que não se pode esconder é que a violência massiva veio dos dominadores. A violência massiva veio do regime. A violência massiva foi para os porões das torturas. E é isso que tem que ficar afirmado para que nós possamos reconciliar a nação. A questão monetária, a reparação econômica, para nós não é o ponto principal. Nunca foi. Nós queremos sempre é o reconhecimento e nós, familiares dos mortos desaparecidos, queremos saber como, onde e quando nossos filhos, maridos foram assassinados. E aonde estão seus restos mortais? Esta visão de que olhar para o passado é revanche, isto é uma visão de quem tem medo de alguma coisa do seu passado. Não é o caso, né, da Comissão de Anistia e nem do governo atual, que abre a história, né, quer abrir a história, sem revanchismo, sem ódio, mas para que todos a conheçam, para que nós possamos dar solidez à nossa democracia. Cada história tem muitas versões. Às vezes, é impossível apontar vencedores e vencidos, sobretudo quando se tem visões de mundo opostas. De um lado, o aparelho repressor da ditadura, que garantia a manutenção do poder. De outro, os que resistiram à repressão pela luta armada com as guerrilhas urbana e rural ou com outras formas de resistência à repressão do Estado, como fizeram muitos políticos, servidores públicos, civis e militares, estudantes, operários e camponeses. Em 68, eu termino sendo preso com a minha então esposa, com os meus filhos. Os meus filhos tinham 4, 5 anos. Um outro amigo meu também é preso com a sua esposa e a sua filha. E nós ficamos então presos aí durante quase 6 meses, sendo que as crianças de 6, 4 e 3 anos ficaram presos 4 meses e meio. Foi uma situação que demonstra o clima que nós vivíamos no país. Eles abriam até caixa de fósforo, reviraram a casa toda para ver se tinha arma, livros, levaram todos os nossos livros, eles levaram tudo, todos os nossos livros. Eu fui para uma, fui levada para um cubículo, né? Uma solitária, passei 58 dias nessa solitária, só saía de lá para ser torturada. Eram choques elétricos, era pau de arara, né? O choque elétrico, eles davam choque elétrico dentro do ouvido, nos órgãos genitais, estava a gente nua, e nos seios. Entendeu? Então era
os métodos mais atrozes, né? O Estado está pedindo desculpas. Por quê? Foi derrubada, foi quebrada uma Constituição, o Estado cometeu violências dentro da sua legalidade arbitrária e também fora da sua legalidade arbitrária. Paralelamente ao próprio Estado de Direito, entre aspas, da ditadura, se cometeram barbáries e atrocidades. Foi a resistência e a luta pela anistia e pela redemocratização que colocaram fim, em 1985, à ditadura iniciada duas décadas antes. A consolidação do regime democrático permite reconhecer e anistiar politicamente brasileiros e brasileiras que se tornaram vítimas da repressão do Estado entre 1946 e 1988. Homens e mulheres que foram prejudicados em seus direitos fundamentais, o direito à vida, à liberdade, à segurança pessoal, à opinião, o direito, à resistência contra a tirania. A opção da resistência armada não foi uma opção fácil nem indolor. Ela nos trouxe perdas, perdas pesadas. Né? Minha mãe foi presa, torturada. Meu pai não, foi para o exílio. Meus irmãos foram assassinados. Ele não era terrorista, eles mataram ele porque quiseram matar. Mas eles eram brasileiros que nem nós. Como pode a sociedade brasileira fundar os teus novos marcos democráticos, segundo a premissa da impunidade, da não apuração das violações aos direitos humanos que ocorreram no passado, da ocorrência de uma série de crimes que não são passíveis de anistia e são imprescritíveis e que devem e precisam ser apurados a qualquer momento da nossa história, tal qual os crimes cometidos pelos agentes torturadores do regime militar. Eu desmaiava, eles me reanimavam E a tortura continuava. Eu saí do... Eu tenho 1,5 metros. Eu saí do DOPS com 38 quilos. Era só os ossos. Eu dizia, eu não vou morrer. Eu não vou morrer. Eu nasci para viver feliz. E é assim que eu vou viver. Homens e mulheres, perseguidos em um passado recente, que não pode se repetir jamais. É preciso que aquelas instituições que no passado serviram como instituições a serviço da repressão, em especial na área de segurança pública, agora no regime democrático, sejam vocacionados para os respeitos aos direitos humanos e à cidadania. Nos afastaram do sindicato em 1979, intervir no nosso sindicato, afastar da diretoria. Os metalúrgicos saberão dar resposta amanhã lá no campo da Vila Euclides. Depois de muita negociação, nós voltamos ao trabalho, aí fomos para a greve de novo em 80, o que é que ocorreu? Aí em 1980, simplesmente interviram no sindicato, caçaram toda a diretoria e nos enquadraram na Lei de Segurança Nacional. Com Lula ou sem Lula, sem diretoria ou sem diretoria, sem comissão ou com comissão, vocês sairão vencedores dessa luta. Nós fomos indiciados.